Eu vou perguntar pra esse rei se eu sou bonita. Eu sou bonita? Fala, meu! Fala alguma coisa! Ei! Ei, não quer nada com nada, gente. Ei! Eu... Eita, pessoal do céu. Eu não consigo gravar aqui. Falando. Ih, gente, ele pegou meu carro. Ai, não vai mesmo pegar meu carro. Você não vai falar nada, não vai ficar pegando o carro dos outros, vai ficar parado aí que nem uma estátua. Ele não vai me falar, não? Não vai falar, pessoal. Ih, povo ruim. Não quer nada com nada da vida, nem perguntando não vale. Que é isso, gente? Olha só. Que é mais aqui? Que é isso que a menina falou, gente? Nossa, a casa premium. Eles falam inglês. Renovar o guarda-roupa da família todinha. E sabe onde? No Mega Shopping do Brás. Aqui é o lugar. Vem pro Festival do Desconto do Brás. Aqui no Mega Shopping do Brás, em Olímpia. Porque aqui é barato mesmo. E loja aberta também. Ai, pessoal, hoje aqui na minha cidade, gente, tal que tá, pessoal. É barulheira de construtores, é barulheira de carro no fundo. Não sei se aí no vídeo apareceu, tomara que não tinha aparecido. Mas te falar pra vocês, esses carros para barulho, começa a falar, pelo amor de Deus, ai do céu. É demais, tem dias que é todo dia. E que chatice, né? Olha, vamos lá, vamos explorar, pessoal. Depois do Natal, gente,